Deus amado. Olha lá, saindo, olha lá. Nossa, não abre não! Fecha! Fecha a porta! Tadinha, ficou doido. Fecha a porta! Quando badia? Abriu lá a porta da frente aberta. Quem tá lá? Pô, uns meninos. Tem gente lá, que o povo aqui embaixo aqui falando, ó. Fecha a porta! Gente, mas como que abre? Eles abriram o vidro. Não pode sair não, pior. Então, olha lá, a porta tá aberta. Tá acabando já, tá diminuindo. Nossa! Aquele outro lá desceu, ó. Aquele outro que tá pra baixo lá, ele tava virado pra cima. Aquele perto do cinza lá, ó. Pois é, tem que dar jeito de sumir esse carro. Tem um pessoal aqui embaixo, o corpão dele tá aqui, ó. Olha lá, fechou. Mas esse tanto de água aí dá pra correr.